Só me vê uma água de coco, por favor. O que você quer, moço? Uma água de coco. Ô, mãe, uma água de coco pro moço. Fecha esse livro, mãe. Não se abespinhe, não, moço. Às 5 horas tem outro barco. Tô sabendo. Só às 5 o próximo, né? Em ponto no relógio. Em ponto também não, né, Zaqueu? Porque às vezes chega às 6, 7. Às vezes não chega. Ô, Souza! Chega não. Mas não se aveste, não, que o povo dorme num quartinho que eu tenho aí no fundo quando a barca some. Um tapinho aqui pra mim, Souza, por favor. Não. Primeiro tu toma essa, depois lhe dou outra. Aqui não tem pinga ainda, mas... Você acha que tá com dor de corno aí? Se preocupe não. Chifre é coisa de homem, boi usa de ousado, que é. E por que você não usa, Souza? Ô, ô mãe. O coco do moço, mãe. Fecha esse livro, mãe. Ô, depois de ver, resolveu aprender a ler. Às vezes é bom. Bom pra quê, Zaqueu? A gente nunca sabe, né? Eu mesmo? Que não sou das letras.
posso contar um rebuliço que uma escritura foi capaz de fazer. Ó, foi um caos. Um caos mais... Vocês nem vão querer ouvir. Conta logo, desembucha. Conte hoje. O rapaz vai ter que ficar aí esperando horas, dias. Então, vamos escutando. Aconteceu no Vale do Javé. Vale de quê? Javé. Povoado onde eu nasci e cresci. Foi quando caiu em cima de nós a maior desgraça que um povo pode viver pra ver. Abriram os mapas na nossa frente e explicaram tudinho nos pormenor. Tudo com os números, as fotos, um tantão delas. E explicando pra gente os ganhos, progresso que a usina vai trazer. Vão ter que sacrificar uns tantos pra beneficiar a maioria. A maioria eu não sei quem são, mas nós é que somos tantos do sacrifício, não é não, Zaqueu? Vamos começar, gente. Eu perguntei pros homens se não tinha nada no mundo que a gente pudesse fazer pra salvar Javé das águas. Porque se tivesse, a gente ia fazer. E aí, Zaqueu, tem jeito? Os homens disseram que só não inunda quando a cidade tem alguma coisa importante, história grande, quando é coisa de tombamento, e aí vira patrimônio. Aí eles não mexem nela. Ih, porra, então danou-se. Esse lugar velho não vale o que o gato enterra. O que o gato enterra tem na sua cabeça? Foi aí mesmo, seu Firmino. Ao contrário, o senhor tá pensando que foi, me acendeu assim uma... esperançazinha. Porque se Javé tem algum valor, são as histórias das origens, os guerreiros lá do começo que vocês vêm contando e recontando. E isso, minha gente, isso é patrimônio, isso é história grande. E você disse isso pros engenheiros, Zaqueu? Desse jeito encaprichado que você tá dizendo agora? Eu não disse, eu disse. Tá muito bem. Não adiantou nada. Não adiantou. Não adiantou nem eu contar que aqui tem muita terra, muita propriedade adquirida só nas divisas cantadas. Não seja por isso, então se nós vamos todo mundo lá e cantamos. É. Peraí, Zaqueu, que negócio é esse? Divisa cantada? Olha, o sujeito ia assim num elevado, via o vale diante de si e cantava. Daqui da curva da terra... até o corguinho onde todo mundo se banha. Dali até encontrar as terras do João Fubuia. Tudo que tiver dentro desse trecho são terras minhas. Fulano de tal. Era assim. As terras passavam de pai para filho. É? Então eu vou chegar aqui também e vou dizer. Daqui da beira do rio até o armazém do Zé. Dali da ponte até a antena parabólica é tudo meu. Souza. Eu tô rico, mãe. Ladruagem moderna, não. Cada um só cantava a porção que conseguia cultivar. Mas como é que aquele povo lá de Javé ia conseguir defender uma terra que estava só, assim, apalavrada? Não estava fácil. Mas, quando tudo parecia perdido, uma ideia me socorreu e começou a alumiar essa cabeça que é minha. Para! Escuta, gente! Para! Escuta aí! Os homens disseram que só não inunda se for patrimônio. Não é assim? É. Então eu já sei o que a gente tem que fazer. O que é que vamos fazer? Até hoje ninguém escreveu também, porque não precisou. Mas então vamos nós mesmo hoje escrever
A grande história do Vale de Javé. Vamos colocar no papel os enredos, gente. Desencavar da cabeça os acontecimentos de valor. Botar na escrita, fazer uma juntada de tudo que é importante para provar para as autoridades por que Javé tem que ter tombamento. Tá certo. História grande de valor falta que não falta não, aqui, não, né, minha gente? Só que tem uma coisa. Eles falaram lá que só tem validade esse trabalho se for assim, científico. Que coisa científica, Zaqueu? Ah, científica é como assim? Porque não pode ser essas pataquadas mentirosas que vocês inventam, essas patranhas duvidosas que vocês gostam de dizer e contar. Peraí, Zaqueu, tudo que eu conto é caso acontecido. E como vamos juntar as histórias? Se tá tudo aí espalhado na cabeça do povo. Cada um. E de quem é a mão santa que vai escrevinhar, botar as letras no papel? Chama a Tambiá! Não chama a Tambiá, não! Quem vai escrever? Como é que vai escrever, não, aqui? É Biá, chama Biá! Ah, tu não sabe escrever nem teu nome, coisa assim. Babilônia aprontou esse tal de Biá. O povo queria era pegar Antônio Biá na unha. Pois ele não trabalhava no posto de correio? E pra que um posto de correio num lugar que ninguém sabe ler e escrever? Então o posto ia fechar. Daí, pra salvar o emprego, Biá inventou de escrever carta pra tudo quanto é cidade onde ele tinha um conhecido. E pra atiçar essa gente, ele começou a inventar história usando da vida do vilarejo. Aumentou os casos acontecidos, mentiu e com malícia ia difamando um e outro infeliz do povoado. Tudo feito com muita graça, essa benção do ofício. O que aconteceu? O movimento do correio cresceu e ele ficou com o emprego. Só que história dos outros em boca de gente corre mais rápido que o vento. Quando o povo de Javé descobriu, não houve perdão. Queriam desancar, descadeirar, moer o pobre do Antônio Pires. O resultado é que ele foi expulso de Javé para nunca mais voltar. Antônio Biá ficou morando só, retirado nas redondezas. Mas agora o povoado precisava dele. Trouxemos o Salafrai! Olha aí, seu Zaqueu, eu trouxe uma encomenda. Vai, manda para mim. Manda para cá. Senta o sujeito aí. Deixa o homem, gente. Pronto, calma. Não tinha combinado? Vamos fazer as coisas direito. Deixa o Antônio Biá. Aqui. O povo não esquece, seu Biá. Tá aí a prova da sua ladinagem. As cartas futriquentas que você espalhou pela região. Nas minhas andanças, eu consegui recuperar um bocado delas. Lê aí, Antela. Pois não, Zaqueu. Prezado amigo, pois o caso é que aqui também tem um velho que pousa de galo majestoso e bate as asas para cima de tudo que é rabo de saia. Mas o coitado já não deve de ter uso e competência
insistência naquela parte que todo homem preza. Calma, gente. Calma, vocês vão concordar. Vão concordar que se Antônio Biá só escreve mentira, ele escreve muito bem. Então, Antônio Biá, o povoado lhe oferece a ocasião de você cumprir com seu ofício de escrivão e ainda praticar o maior feito da sua vida. A gente quer que você escreva a história grande do Vale de Javé. Você quer que eu escreva? Como é que é? Tem que fazer um dossiê, uma juntada na escrita das coisas importantes acontecidas por aqui. É, não é? É. Que zica de nada. É o bastante. Mas aqui eu... Ô, gente, que diabo de coisa importante aconteceu em Javé? Tá vendo? Pois a maneira de saber é ouvindo a nossa gente contando as tais histórias. E escrevendo, ouvindo e escrevendo. E assim vai nos ajudando. Mas tem uma coisa. Não pode ser história inventada, xistosa, sem regra. Tem que ser história verdadeira, científica. E quanto tempo eu tenho para parir esse dossiê? Eu tô indo embora amanhã para dizer para as autoridades que o povo de Javé está se unindo, preparando os documentos. Quando eu voltar, é melhor que o seu serviço esteja bem adiantado. Eu não sei, não. Isso está parecendo com a gente doida. Antônio Biá! Um dia você salvou seu emprego à custa do povoado. Agora você vai ajudar a salvar o povoado às custas do seu trabalho. Tá entendendo? Ou aceita, ou vai embora de vez, ensinando o caminho antes das águas entrar. O senhor me traz um tacho grande de fazer sabão. Quando o senhor vem, eu pago. Está tudo aqui, tá certo. Pois é, Kio. Eita, que o homem está todo escovado e lustrado. Gostou? E o senhor pode viajar sossegado, que eu já dei a minha palavra, então o prometido vai se cumprir. Certo. Ô, senhor Dito, bom dia. Não esqueci sua encomenda, não. Muito bem. Ô, senhor Dito, dê bom dia para os pobres, meu Dito. Bom dia, seu Biá. Este é o livro da salvação? Perfeitamente. Ó, nem tocou com os dedos, hein? Remeleche a perereca dentro da boca, senhor. Está achando que tá um pouquinho grande, não? Seu Dito tá ótimo. Parece uma espiga de milho. Deixa eu ver, seu Dito. Deixa eu ver. Sorria? Não tá grande, não. Essas bestas aqui são pequenas. E depois o senhor fica com uma mais alegre, risonho, assim, que nem um jacaré apaixonado. Agora o senhor pode namorar até com o serrote, viu? Porque o senhor tá um pão. Agora, brinde, senhor. De quantos dias não se sabe. Foi um custo convencer o povo a aceitar você de volta. Não traga a minha confiança. Eu volto o mais rápido que puder. Tereza! Ô, Tere! Ô, Tere, tentei! Terezinha! Seu pai tá aí? Não. Sua mãe tá aí? Tá não. Então dá licença. Iá, você não devia ter entrado. Eu sou todo errado. Entro sem esperar a licença e só sai se for mandado. Oh, saudade louca. A minha muita, a sua pouca. Isso quer dizer, eu te amo mais que tu. Ah,
Deus me livre. Eu bati o povoado todo lhe procurando, seu Vicentino. Porque eu queria que o senhor fosse o primeiro. O senhor me faz favor de sentar? Pois não. Pois muito bem, seu Vicentino. Eu vim aqui lhe ouvir e anotar assim tudo que foi importante das suas lembranças javaicas, as históricas e as pré-históricas, para a gente pôr no livro A Odisseia do Vale do Javé, primeira parte. Eu não uso caneta, eu não me acostumo. Eu não sei se o senhor já viu que a caneta, ela corre no papel assim, sem freio. Então, se a gente erra e quer arrumar, aí emporcalha tudo, né? Fica aquela desinteria de tinta, né? Agora, o lápis, não. O lápis é maravilhoso, porque ele agarra o papel. Ele aceita a borracha. Ele obedece à mão e ao pensamento da gente. Aliás, eu sou um homem que só consegue pensar lápis, seu Vicentino. Mas, voltando ao tema javélico, olha, seu Vicentino, se por acaso eu escrevi naquelas cartas alguma coisa que lhe aborreceu, o senhor fale. Já me ofereceram muito dinheiro por essa garrucha, mas eu não troco por dinheiro nenhum, nem por nenhum favor. Essa coronha que o senhor está vendo aqui já esteve no punho de Indalécio. Indalécio, o fundador de Javé? É, esse mesmo. Como o senhor já deve ter sabido, é quase certo que eu seja um descendente indireto daquele nobre chefe de guerra. Indalécio era um homem seco, duro, sistemático. Era um homem que nunca dizia sim quando queria dizer não. Cada coisa para ele só tinha uma medida. Consta que nunca descia do cavalo. Dormia montado na sela, que era para estar pronto para a guerra a qualquer momento. E o senhor não vai escrever? Claro, senhor. Indalécio. A história de Javé começa junto de Indalécio. Foi ele quem guiou nossos antepassados. Um cunhado de gente valente, que era a sobra de uma guerra perdida. Tinham sido expulsos das suas terras de origem por ordem do rei de Portugal, que queria tomar o ouro que era deles. Pois Indalécio, mesmo ferido, foi trazendo seu povo para longe, em busca de um lugar seguro. Mas Indalécio não atinava com o lugar certo. Ele queria ir mais longe, distante de braço de governo, de rei. Andaram dias, meses mesmo, trazendo nas costas o sino, que era a coisa mais sagrada que possuía. Indalécio mergulhou naquele mar de bois
Escolheu o boi mais bonito e mais gordo. Matou e levou para matar a fome de nossa gente. Não disse uma palavra e... É. Hein? Por que você não está escrevendo? O quê, meu Deus? Estou escrevendo. E eu sou cego. Eu não estou vendo que você não está mexendo a mão em cima desse papel. Sente. Também não dá para escrever tudo. Uma carreira só, né, seu Vicente? Aliás, o senhor vai me desculpar, mas esse negócio de indalece lá e pegar um boi assim sem mais ou menos não tá bom, não. Por que que não tá bom? Ninguém vai entregar um boi assim de graça. Só se for boi de camelô. Olha, essa parte aí tem que melhorar. Melhorar? Você já tá querendo inventar, é? Não, inventar não. Vai florear um bocadinho. Vamos ver? Deixa eu ver. Os dias pareciam não ter fim. E aquela gente guerreira, de tanta fome, quase não mais respirava. Aí passa por eles aquela boiada imensa, gorda, um dilúvio bovino. Ê, boi! Ê, boi! Aquele mundo, aquele mar de boi, capaz de fazer verter lágrimas, só de ver aquelas coxas, as costelas, as alcatras, chiando na brasa, pingando gordura no fogo. Mas tinha muita gente armada guardando aquele bovio. Bovio é um canil de boi. Então, Indalécio pensou numa alta estratégia de guerra. Ele raciocinou-se todo e esperou anoitecer. E quando os bois estavam mais quietos, mais calmos e os vaqueiros mais espreguiçados, aí, no meio daquele brio, ele chamou dois homens do seu bando, os mais valentes. Mas ele não chamou pelo nome. Ele usou onomatropias, a língua dos bichos. Um se chamava Rolinha e o outro era Zé da Onça. E mandou os dois homens rastejarem, assim, lagarteando, pra dentro daquele boiarel. E o quê? Calma. Aí eles arrancaram as alpercatas dos pés e calçaram nas quatro patas do boi mais gordo. E foram trazendo o bicho calçado, bem devagarinho, sem fazer barulho nenhum, sem dar um tiro. Mas com tamanha bravura e esperteza. Só me faça um favor, só volte atrás e escreva exatamente como eu lhe ditei. Mas não fica melhor assim, homem de Deus? Eles pegam o boi na unha mesmo, seu Vicente. E alguém vai acreditar em botar sapato em boi para não fazer barulho, seu diabo? Olha, uma coisa é o fato acontecido, outra coisa é o fato escrito. O acontecido tem que ser melhorado no escrito de forma melhor para que o povo creia no acontecido. Eu não estou gostando disso, não. Tá bom. Mas também não vamos brigar por isso, né? Eu já tenho a sua história gravada na memória. E depois eu escrevo com calma, floreio bonito. Assim, estilo Gróticos. Assim, com ponto e vírgula. E depois eu mostro pro senhor, tá bom assim? Mas eu ainda não acabei. Não, mas o senhor termina depois. Por enquanto, o senhor diz o seu nome, sobrenome e pronome pra gente botar no livro. Vicentino Indalécio da Rocha. Sente aqui e discute que hoje é de graça. De graça, é? É de graça, Alexandre. Essa alma que reza.
Depois de mão de mulher, só mão de barbeiro, que alisa cara de macho e pocheiro. E aí, Bia, como é que tá nosso livro aí? Esse povo tá colaborando? É, o povo tem colaborado. Esse advogado, eles vão colaborando. Olha, eu também, de minha parte, eu... Bem que eu gostaria de ajudar. Você sabe, né? Ter uma historiazinha pra você botar aí nesse livro. Olha, eu tenho uma. Mas não é história assim de grande valia, não. Eu imagino. Mas o senhor é um homem de ideias, né? Escreve com formosura. Olha, fecha a boca. Eu pensei que o senhor podia... Pensou o quê, seu Diceu? Olha, eu pensei que barba não se faz num só dia, não. Cresce todo dia. Então o senhor podia botar meu nome com uma boa história nesse livro aí. Mesmo que fosse, assim, um pouquinho arranjada. Peraí, seu Diceu. A coisa não é bem assim, não, viu? O senhor está confundindo habeas corpus com Corpus Christi. O meu trabalho é de responsabilidade, é verdadeiro. Não me entenda mal, não, pelo amor de Deus. Não quero e o mundo hoje dizer... também não é mais como antigamente. No tempo do rascunho da Bíblia, quando só bastava ter um homem, um feixe de capim, um jumento, pronto, se tinha uma boa história. Hoje não. Contar uma história hoje é difícil. Eu quero pelo menos um ano de barba grátis. Um ano, Bia? Se eu pensei no máximo, 6 meses. Ou então eu faço a sua barba de 2 em 2 dias, pronto. De jeito nenhum. O senhor pensa de novo. Raciocine-se. E traga uma proposta na altura do meu esforço. Desça, Bia. Ia me acompanhar. A troco de quê? Ajudar no que o senhor precisar. Mas também lhe apressar se o senhor folgar demais. Ó, meu homem. Como é que foi que ele conseguiu? Fih! Oi. Fih! Oi, de casa! Oi, Deodora. Vixe. É preciso muita coragem ou muito pouca vergonha na cara. Rua, seu Biá. Na rua já tô, Deodora. Tô querendo entrar. Mas nem com pedido de santo, nem com ordem do diabo. Você merecia era surra de pau, sujeito inventador, traste mentiroso. Inventador, não. Eu só mostrei que tinha fogo onde todo mundo só via fumaça. Gente, escritura é assim. O homem curvo vira caicunda. Sei. Gente do olho torto, eu digo que é zarolho. Por exemplo, o sujeito é manco na vida, hã? Hã? Então, na história, eu digo que ele não tem perna. É assim, é das regras da escritura. Pois a minha regra é outra, seu Bial. O senhor vai ver uma coisa. O senhor sai da minha porta, viu? Senão eu vou me meter o pau na cabeça, senhor. Sai daqui, olha, seu Bial. O senhor desapareça, viu? Eu tô que não aguento com o senhor. A senhora não precisa de gigante, não, Deodora, porque galinha que muito cisca, acha cobra. Se a senhora não quiser, eu não dou grafias na sua odisseia. Ou escrevo o que me der na cachola, sem ponto e vírgula. A senhora cala a boca, a senhora não sabe o que a catinga deixou. De sente aqui no abiju, sente. Calma, sente senhor aí. Bia. E a senhora monta na sua vassoura e pode voar para Salvador, viu? Embora, a senhora preste atenção. Preste bem atenção. Eu estava quieto no meu canto. Vocês mandaram me chamar. Eu estou fazendo o meu trabalho, os meus ofícios. Agora, se a senhora não tem nada para dizer que lhe ponha nas páginas da grande história do Vale do Javé, então adeus e sayonara. Pronto, Deodora. Abra o seu coração. Quero emoções. Eu sei quais são as emoções. Comece a escrever, seu Biá. O senhor sabe, como todo mundo, que Javé surgiu foi de um agente que saiu fugida de guerra. Eu só não lembro bem que guerra era essa. Era a guerra contra a coroa, O rei de Portugal queria as terras porque tinha ouro. Pois bem. Era guerra contra a coroa. Mas o fato é que a nossa gente saiu, foi fugida, sem ter fugida não, senhora. Eles saíram em retirada. Oh, e não é a mesma coisa? Não é não, não é não. Fugida é quando os homens dão as costas pro inimigo e saem correndo acovardado. Retirada é diferente. Aí os homens vão saindo de marcha ré devagarinho, mas com a cara voltada de frente pro inimigo. E se o inimigo
não estiver nem na frente nem atrás. Ô, seu Firmino. Uai, pode ser que esteja de lado, seu Firmino. É uma questão geográfica. Que necessariamente o inimigo tem que estar na frente. Peraí. Se em breve sabe falasse cada um de uma vez, não precisava tanta gritaria. Vai começar essa esculhambação cedo assim? Ô, seu Biá. Deixa a Deodora falar. Cala a boca, chu de galinheiro. Você me respeita, viu, seu Biá? Tô me trato mais sério, viu? Oxê! Tá pior que deixou, sério? Calma. Senta aí. Ô. Oxê. Respeita ninguém, rapaz. Faziam muitos dias que caminhavam cansados. E da Lécia pelo meio pode do... Pode pular essa parte, Deodora, porque esse comecinho o seu Vicentino já contou, recontou e descontou. É, mas já deve ter contado puxando pro lado dele. Aposto que nem tocou no nome de Maria Dina. É, todo mundo sabe que tu também se crê parente de Maria Dina. Me crê não, senhor. Eu sou mesmo e posso provar. Todo descendente, minha gente, tem esse nada de nascença. Olha aqui, você vê. Olha aí, tá vendo? Todo descendente tem, ó. É, pois é. É uma bonita marca. Assim, robusta. É uma pena que eu não possa pregar a senhora no livro como prova. Vamos aos fatos de uma vez. Vamos aos fatos, né? Vamos aos fatos. Rapaz, começa a escrever aí. O fato é que tem muita gente aqui que não dá crédito a Maria Dina. Sabe por quê, minha gente? Porque era mulher. Caminhavam há dias. O de comer era pouco. E muitos ficavam mortos pelo caminho. E Dalécio, mesmo ferido, guiava o bando. Mas nenhum lugar parecia prestar para assentar sua gente. Maria Dina desapareceu por um dia e uma noite. Mas no dia seguinte, Maria Dina voltou para levar sua gente ao lugar que os pássaros da noite haviam lhe mostrado. E ali, no grande vale, ela cantou as divisas de Javé. No rumo do cruzeiro do céu, até onde a vista alcança, há de ser terra nossa. Nesse contrário de rumo, até onde o homem possa andar um dia inteiro de marcha, há de ser terra nossa. Nesse rumo, onde acaba o vale, isso é Javé. Aqui fazemos parar. Criaremos nossos aqui filhos com a dureza da pedra. É, minha gente, mulher que de fato teve importância foi Maria Dina. Escreva aí, seu Biá. Ô, tá dormindo? Deixa pra dormir em casa. Escreve isso aí. Bora. Maria Dina, tô ruim. É. Mulher que de fato teve importância foi Maria Dina. Eita, que tá virando verdade, coisa que nunca se deu. Oxê, o que é que tu sabe disso, Firmino? Sei que não ando com inventação pra engrandecer os parentescos. Oxê, eu não tô inventando onde já se viu. E sei que Indalécio não morreu em cima do cavalo. Morreu foi agachado. Por causa de uma desinteria que ele deu um nó nas tripas. E sabe quais foram de verdade? As últimas palavras que Indalécio pronunciou antes de morrer? Viver tanto e tanto. Vai morrer cagando em todo canto. Cagando em todo canto. Pois olha, seu Biá, eu vou lhe dizer mais. Maria Dina nunca foi do bando Indalécio. Porque muito antes dele chegar aqui trazendo os retirados, viu, Vado? Retirado. Então, ela já corria pelo vale, feito cachorra doida. Tu não fala de Maria Dina, não, viu? Pois olha, ei, seu Biá, eu posso lhe dar a prova de tudo que eu tô lhe dizendo. E aquelas, olha, científica. Mas o caso, de verdade, verdadeira mesmo, aconteceu foi assim, olha, com dedo ou sem dedo. Minha mãe, quando eu morrer, me enterre numa esquina. Debaixo de um juazeiro pra passar gado por cima. Deixe minha mão de fora pra dar Deus a
das meninas. Aqui tá pronto pra fazer parada. Segura o brinquedo pra mim. Oh. Ih, de novo? Desinteria da mulher. Está todo cagado. Segura. Bendito. E o que que é isso que ainda fala? Isso é isso. Essa. Malhadina. Quem são vocês? Hã? Que eu sei? Nós somos gente guerreira, gloriosa, que saímos fugido. Quer dizer, fugido não. Nós saímos foi em retirada. Expulsaram a gente das nossas terras porque tinha ouro. E pra longe, ó, nós caminhamos sentido... É o sinal. Eu sei mesmo, homem, que eu tenho de guiar e alumiar. Mas pra mim guiar e alumiar, ó, já basta esse mesmo sol de cada dia, não visse? Mas de noite, você não tem quem te alumia. Vocês ficam tudo aqui. Porque quando clarear o dia, não vai ter nenhum passo piano. Mas quando vier a outra noite, os passos vão piar e voar. Invertido. Invertido, ao contrário, tocando a noite pelo dia. Tomando a noite pelo dia. E vão levando vocês tudo. As terras que serão sua, vocês viverem em graça. E enterrar os seus mortos. E levando vocês pro quinto inferno. Ah! Tô aqui, ó. Levanta daí, Scratch. Essa é a patrulha mais descabeçada que já ouvi. Oxi. Fazer de Maria Dina uma louca farrapilha. O senhor escreve a história que eu lhe ditei, que é a história certa, viu? A história certa é a que foi, não é que a tu inventou, menina. Eu já te disse que eu não tô inventando nada. Tu deixa de besteira. Que eu te conheço, eu também já ouvi dizer isso, que seu Dalécio morreu cagando. Isso? Era um homem valente, mas morreu mesmo, foi se esmerdeado. Eu não tô nem aí, minha filha. O cu era dele, da vossa vontade. Tome a manjada assim. Peraí, peraí. Indalessa até aceito. Mas Maria Dina não. Era mulher de guerra, turona. Não era essas velhas destemperadas das ideias, minha gente. Mas então como é que fica, seu Biá? Sei lá. Só supor as duas. Ah, sim não, seu Biá. Sim não. Se eu fosse o senhor, botava a minha, que é a história de fato, seu Biá. Na sua não, a minha história, que eu tenho até as provas. Nas duas, não tem vermelho. É a de vermelho. Nas duas, é a de vermelho. Calma. Mas é as duas. Vamos fazer uma votação? Pronto, vamos fazer uma votação. Quem acha que é a Maria Dina de Deodora, levanta a mão. E quem acha que é de Firmino? A senhora levantou a mão duas vezes, dona Maria. Mas acontece que as duas histórias têm sentido. Não se pode tirar uma sem o prejuízo da outra. Mas não pode contar as duas histórias pode, no mesmo livro. Pode sim, rapaz. Peraí! Shhh. Oi. Tá ficando doido? Assunto esse carece mais raciocínio. Isso é um trabalho de ciência. Vocês não estão acostumados, eu até entendo. Então, mais tarde eu volto pra ver mais detalhes, marcas e provas.
Porque é assim que procede a ciência. Porque desse jeito não dá, né? É o carrapatão e o carrapatinho. A Deodora mostra a verruga, mas não mostra a emoção que eu quero. A senhora nem se fala, né? A senhora é um tamborete forró, uma piaba de silicone, fala que não se sente o diabo, é o cão chupando o manto. Então, isso aqui tá parecendo, sabe o quê? Um réveillon de muriçoca. Ô, seu Biá, o senhor vai botar no livro a minha história, não vai? Vai, não vai? Homem, eu já lhe disse que eu conheço gente que pode lhe provar tudinho, palavra por palavra. Ô, Praga, o que você tem pra provar? Bosta seca de Indalécio? Você já teve sua chance, deixa o homem descansar. Olha, São Antônio, esse povo fala demais. Se quiser, vamos ali na sombrinha com calma, nós dois. E eu lhe faço um resumo de toda a história de Indalécio, Mariadine e outras tantas que o senhor... Eita, quem muito fala da Bom Dia Cavalo. Vocês sabem de tudo nesse mundo. São dois gênios. Einstein e Santo Agostinho. Capaz até de saber por onde formiga mija. É, peraí, filho. Peraí. O que é? Peraí. É. Viado. Ele falou fiado ou viado? Viado. A baitula, filho de uma égua. Pega sua baitinga. Ô, viado. Dá aquela cachaçinha da Ed. Oi, não. Quem tá cheirando aí? Ai, você é besta, mas essas histórias são nossas. A história é de você, mas a escrita é minha. Interno, vem uma caixa de fósforo, por favor. Pois não, Firmino. Você gosta de livro? Você é intelectual? Você é uma traça? Então, aqui não tem nada da sua conta. Ih, rapaz. Não tem troco, não? Então depois eu pago você. Ah, você sabe que eu não tô vendendo fiado. Pois fico com dinheiro, mas olha, depois eu quero meu troco. Também não fico com o que é dos outros. Então toma sua caixa de posse, muito obrigado, viu? É, também não aceito. Você já arriscou o palito? Então, você quer que eu faça? Eu é que sei. Quem mandou você ser tão folgado? Por que você riscou o palito antes de pagar? Tá justo, Antero, muito justo. É por toda essa sapiência que eu lhe tenho muito respeito. Eu ainda volto aqui só para lhe escrever a sua sabiografia. Que você é um gênio da economia javélica. Vamos beber, Paulo. Quero ser um homem morto. Morto. Se um dia eu sair para beber com um homem da qualidade desse biá. Viver tanto e tanto pra morrer. Ô, seu Vale, já que estamos no assunto, o senhor conhece peito de moça, não é? Que é bem apertadinho, é sutil, é educado, assim. Agora tem um de velha que obra de um instrumento mais largo, mais frouxo, assim, ó. E tem o que nasce assustado. E tem o mau caráter, assim, que parece fraco, mas é. É assim. Puta. Já imaginou se a gente peidasse a propulsão? Assim, ó. O
que é isso, gente? Você é hora de acordar um cristão, diacho? Nós que estamos cristãos já estamos de pé. Você é melhor que os outros? Bora, homem. Bora, vamos trabalhar. Eu sou escravo. Eu sou cavalo de sela. Eu sou espermatozoide ninja. Ah, e a senhora não é cristã, a senhora é a catimboseira. Oxê. Focó de micro-onda. Deixa eu dormir. Que isso, gente? Você não tinha que fazer, não, é? Preparado, homem? Bota ela muito. Primeiro você vai terminar o que começou comigo, viu, Biá? Não. Biá vai ouvir gêmeos. Biá, você vai ouvir o gêmeo, Biá. Os gêmeos são dois. Mora aqui perto, Biá. Não vai variar nada. Ele vai variar. Ele vai ouvir gêmeos. Ele vai ter que ser Biá. São dois. Outro! Ô, outro! Ô, maleducado! Você não sabe que o homem tá aqui pra lhe servir? Tá escondido ali. Pode ir mais devagar, mestre. Tudo bem. Não precisa pressa, não. Corre. Pronto. Oh, vou contar. Seu Biá, o senhor deve de saber que uma terra vale pelo que produz, mas ela pode valer mais ainda pelo que esconde. Bonito começo. Tá, eu gostei. Mas dá para o senhor ser mais objetivo, assim, direto nos fatos, o talo do abacaxi. Tum. Sim, desenho que eu fiz da minha propriedade. Herança que vem vindo lá dos meus antigos. Pois todo mundo sabe que é nessas terras aqui que estão os restos de Indalécio. Não era Indalécio, não? Indalécio, ele seu burro! Disse... Tá Indalécio, o fundador? Ai, seu Biá, nossa mãe Margarida, dos tempos de moça dela. Peraí, outro! Linda. Que o assunto não é por aí! Parece que era a mãe de vocês. E esses aqui, seu Biá, eram os nossos pais, Cosme e Damião. Eles são a razão de tudo. Até desse aqui, meu irmão, ser conhecido como gêmeo e eu ser o outro, o Mas outro. Mas eu sei, era mesmo o outro, Pois é. Era assim que meu pai me chamava? Nosso pai! Sou tão filho de Cosme como você. Não! Você é filho de Damião. Cosme e Damião eram dois irmãos gêmeos, mas muito unidos. Mas foi Cosme quem conseguiu juntar muitas terras. Então, Cosme conseguiu juntar muitas terras. Damião não teve a mesma sorte. Um dia, conheceram Margarida, a minha mãe. Minha também. Sim. Apaixonaram os astrais. Os dois irmãos pela mesma mulher. Mas Margarida escolheu Cosme e casaram. Casaram. O Cosme e a Margarida. Aqui o convite. Aí. Convite. E a certidão? Olha o retrato do casamento aqui, ó. Ó, ó. Olha os noivos. É tudo aí, ó. Ah, viu?
E foi assim. Todo mundo bebeu fora da conta. E nenhum dos gêmeos se lembrava de nada. Mas Margarida tinha certeza que no escuro tinha sido mulher de um deles. Não sabia de qual. Aí Cosme expulsou Damião, que desapareceu no mundo. E renegou isso aí, o filho da dúvida. Um ano depois, nasci eu, filho legítimo e provado de Cosme. E então? Então, o senhor me diga se eu posso dividir metade da herança com um sujeito que tanto pode ser meu irmão, filho de meu pai e da minha mãe, ou meio irmão, filho só da minha mãe, ou meu primo, por ser filho do meu tio Damião. Então, não tá certo o outro herdar metade das terras que meu pai deixou. Nosso pai! Então, nosso, não, pai. Cadê o seu registro? Peraí, gente, peraí. Isso não é história pra entrar no livro. Ah. Compare, seu Biá. Se eu não tenho a mesma cara que meu pai Cosme, a boca, o nariz, o olho... Mas compara o quê? Se os dois eram gêmeos iguaizinhos. Mas se você não vê a diferença, então você é que não é filho dele. Foi muito bem, muito bem. Quem é filho de pai, tio ou vizinho, vocês decidem. Né? Pra mim, vocês podem ser até clonados de miolo de pão, que tá bom. Né? Agora, de científico, só mostrar esse forte Apache. E eu fico aqui com a cara pra cima, que dei jumento sem mãe. O que é que eu tô fazendo aqui? Né? O senhor não é o escrivão das histórias? Justamente. Então, bote aí no livro que, nas terras de Armando Peneré, que sou eu, conhecido como gêmeo, filho único e herdeiro legítimo de Cosme Peneré, quero isso, bote em letras grandes, é onde está enterrada a ossada de Indalécio, o fundador, e o resto das armas que ele escondeu. O pai por direito é meu também. Então bote o meu nome também aí, tá, pra dividir a herança. Você é filho de adultério. Não fale assim de nossa mãe. Eu tô falando de seu pai, que era um abusado. Margarida era uma santa. Mas você veio como filho da puta. Pode parar o rebuceteio, que eu tenho que procurar uma corda gêmea pra me enforcar. E vocês ficam aí, pra varrer a casa do capeta, porque vocês dois são Caim e Abel sem o Abel. Então, adeus, sayonara e salam Alex. Ó, ei, o que você fez? Você tá vendo? Você fez um homem embora. Foi embora, foi embora, calma. Não, não, fale com calma, respire, transpire e fale. É com calma, tá todo mundo reunido lá, moço. Oi, oi. Já, pode voltar, a briga acabou. Olha, vocês podem ficar aqui mesmo, estão ouvindo? Porque eu tô ficando doido de morder, mastigar e engolir. Eu não sou o divino. Eu sou o divino Espírito Santo também. Eu sou o Pokémon de Jesus. Então pronto. Ah, manicure de lacraia. Peraí, ô Pia. Você vai ter que... Calma, calma, paciência. Dá licença, Daniel. Por que essa pressa, Biá? A pressa? É. Mas que pergunta mais burrística, seu Vado. É porque alguém aqui tem que trabalhar, não é não? Enquanto vocês ficam aí nesse revolteio sem direção, que nem um bando de abelha menstruada. Nada, rapaz. Você tá fugindo? Tô fugindo de quê, sabugo liso? Só se for da tua inteligência patagônica. Eu vim aqui porque eu quero falar com o Daniel. E é sobre o livro, Daniel. O livro com a história do Vale, seu Biá? É isso mesmo. É um assunto do interesse de todos. Se você tiver tempo, eu quero te dar umas palavrinhas.
Olha, seu Biá, eu mesmo não tenho muito o que contar, não. Mas se o senhor quiser botar aí umas palavrinhas a respeito do meu falecido pai Isaías, eu muito lhe agradeço. Licencinha, licencinha. Não empurra. Estou empurrando. Sai da frente. Está aqui, seu Biá. Essa era a cama que ele dormia, seu Biá. Morreu aqui também. Quando eu era criança, seu Biá, eu ficava aqui onde o senhor está. Eu vi ele deitado aqui nessa cama com os pés lá. Às vezes ficava muito tempo nessa janela, olhando tudo. Tá lá a cadeira dele. Estão ali todas as coisinhas dele. A foto 3 meses antes dele morrer. Morreu desvariado pelo amor de Santinha. Santinha não merecia esse amor. Mãe nunca parava em casa, nunca tinha sossego. Ficava viajando pelo meio do mundo, garimpando tudo que é rio e grota. Às vezes ficava meses sem dar notícia. Olhar assim, seu Biá. Não conhece amor de marido, de filho. Não conhece, não. Bonito, né, seu Biá? Uhum. O senhor sabe que de menino eu sempre tive medo. Medo de tudo. De escuro, de assombração, de briga. Até o dia que eu perdi o medo. Foi de uma vez só, seu Biá. O senhor já viu alguém perder o medo de uma vez só? Deste em diante, seu Biá, eu perdi todo o medo. Hoje eu não tenho medo de nada. Não tenho medo de nada não, seu Biá. Nada. Nessa casa eu só saio morto. Quando a gente mais precisa do tempo, ele voa. Antônio Biá já nem era mais dono de si. Dia e noite vinha a gente de todo canto oferecendo as histórias. Olha, olha, hoje eu já calungo, olha, olha, ê. Que bom do Paraná com bom do Iagombe, hoje eu já calungo, olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Olha, olha, hoje eu já calungo, olha, olha, ê. Que bom do Paraná com bom do Iagombe, hoje eu já calungo, olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Olha, olha, hoje eu já calungo, olha, olha, ê. Quando parar já com bom do Iagombe, o Janja calungo, olha, olha. Olha, olha. Ye, ye. Ye, ye, o chorodô. Ye, ye. Ô, Luzia! Ei! O homem tá chegando aí! Tamo!
chegando! Fala pra ele que o café tá coando! Precisa não, dona! Já deu pra ele ouvir! Oiá, oiá! Oiá, oiá! Oiá, oiá! Oiá, oiá! Oiá, oiá! Que mandou parar já com bando, oiá, gombe, oiá, oiá, calumbo, oiá, oiá! Batupi, alá o galgô e jiquicarra África. Ele está dizendo que a nossa gente foi trazida há muito tempo para cá, para essa parte da África. Essa parte da África? É, ué. O Brasil. Ele acha que o Brasil é uma parte da África, uma grande aldeia dentro da África. Tá, tá, tá. Dessas geografias a gente fala depois. Eu quero saber se vocês faziam parte do povo que chegou aqui, guiado por Indalécio. Pergunta pra ele. Tatu, tatu, tá. Okonda, amutemba, ayosongo, umbaiata. Boshum, Indalécio, oka. Indaleu. Indaleu, oga, ogum, ala, o, Indaleu. Indaleu. Tá dizendo que Indaleu era chefe de guerra e queria guiar nossa gente para nossa terra de volta de origem. Mas só que o próprio Indaleu não sabia o caminho de volta. Mas Indaleu era o mesmo que Indalécio? Deixa pra lá. Se não é, parece que é, tem tudo pra ser. Então fica sendo. Pergunte uma outra coisa da narrativa, assim. Acarajé, catumbi, totó. Pergunte uma. Indaleu! Indaleu, nasci, vi, ixi, oca. Indaleu, Indaleu, moama, boiaxi, vi. Indaleu, Indaleu. Samuel, com jeitinho, não dá pra pedir pra Pai Cariá pular essa parte dessa cantoria voodoo assim, direto pros fatos, o cá? Não, ele tá contando do jeito dele, ele conta é desse jeito, pô. Então você tá traduzindo mal pra mim. Aproveita, aproveita a pausa e pergunta pra ele se nessa história não tinha mesmo assim. Nenhuma mulher de verdade parecida com Maria Dina, Maria Del, Marigum, Marichum. Pergunte ao Pai Cateto, pergunte. Cateto, Cariá, Jungoma, Jata, Mutema, Maria Dina, Maria Guma, Maria Delma, Joma. Oxandomba, Mpemba, Ele e Nidaja, Oxum. Oxum. Ele disse que tem Oxum. Oxum. Era mulher? Era mulher e linda. Só, era orixá das águas, dos rios, dos cogos. Certo? Aí fica meio complicado, né? Mas depois dá um jeito. Até aqui, a história vai batendo mais ou menos. Então você pergunte ao Pai Cateto aí se... Alá, Jabiji, Oxum, Ologode, Adá, Ogum, Olhe, Indaleo, Alá, Jajê, Infá, Assim, Rorom. Ifá. Durante muito tempo, nossa gente andou guiada por Indaleu e pelos olhos de Ifá, que já enxergava os caminhos. Ode Aladjová Oxum. Até que um dia encontraram o lugar onde morava Oxum. Ah!
Tiedé Aga. A África agora estava ali com eles. O quê? Alacaxá e que ali o Oxum. Osazie, Osazia, Osazie, Maiongole, Maiongola. É, danou-se, viu? Agora ele não vai falar mais. Como não vai falar mais? Vai falar. Ele vai ficar 3 dias assim, ó, calado, não vai falar mais. Tá vendo o que você fez, rapaz? Você tá vendo? Agora vamos ter que esperar esse tempão até passar esse lundum dele. Você vai me desculpar, Samuel. Mas você não fez o serviço direito. Eu? Eu não fiz o serviço. Olha aqui, ó. Eu arrumei os 2 cavalos. Nós atravessamos aquele canto todo de sol quente até chegar aqui. Todo mundo viu, todo mundo tá vendo aí. Agora você vai falar que eu não fiz o serviço direito? Calma, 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 Costa. Por enquanto, basta soletrar o nome de todos vocês para pôr aqui no livro. A começar por você. Não, aqui, ó. Eu não vou querer saber. Samueles. Não, Samueles não. Samuel. Nome, sobrenome e pronome. Samuel. Estulana, meu amor. Estulana, meu Bebinho. Vem não. Sai, show de galinha. Sai. Olha, menino, quem foi que mandou botar isso aqui? Isso é muito governo. Quem vem aqui derruba. Oxi, isso vai ficar em pé? Ô, Bia, olha isso, homem. Vê se é possível. Os engenheiros já tomaram conta foi de tudo. Estão dono da praça já. E o Levia? E olha, foi Galdério que trouxe eles, viu? O matador? Aquele coisa ruim mesmo. Aquele traste do cão. E aqui não é mais, gente. Mas e agora, o que a gente pode fazer? Olha, isso é possível. Aí. Então aí, os homens. E aquele divino, quem é? Cirilo. Faz anos que vive com as pedras lá na Gruta da Onça. Eu pensei que ele tivesse morrido. Tava era esquecido, mas tá vivinho aí. O Antero, me põe uma cachaçinha. Você viu eles, Bia? Tá tudo por aí, anotando e fotografando tudo que é canto. E chegaram sem nenhum aviso. Eu devia correr com eles. É? E quem corre com o Galdério? Aquilo ali é que é coisa ruim. O homem parece que anda com uma nuvem em cima da cabeça.
pior que pode acontecer a um homem quando bebe a rodear de gente é ouvir o barulho do próprio trago. Tá bom, mas não tá fácil. Essa represa vem que vem bulindo com a cabeça de muita gente. Vai ser um aguaceiro danado de não sobrar nada. Esses engenheiros vêm varrendo tudo. Vão anotando tudo que encontro pela frente. E, olha, caço até pernilongo dentro dos vidrinhos. E quem é que é o tal de Biá que esse povo tanto fala? Sou eu mesmo com carne e osso. Sei. E você é o quê? Faz o quê? Eu sou escrivão de prosa, seu Galdério. E tô na labuta de escrever os nobres e grandes feitos do Vale do Javé. História, como bem sabe o senhor, muito contada e ouvida, mas até hoje nunca escrita e lida. Preza essa labuta. Respeito. Ainda mais se é pra contar a história de um lugar que não vai existir mais. O senhor me desculpe não falar, mas Javé não vai afundar. A gente parece assim meio Praskov, mas só parece. Nós aqui também viemos de gente de coragem. O livro vai provar nos termos científicos. Vamos ligar pra lá, vamos. Por favor. Vai avançando cada vez. Que eu quero filmar isso. Venha receber seu ramo, meu Jesus. Que vós deu a São Francisco. Venha receber seu ramo, meu Jesus. Que vós deu a São Francisco. Povo que muito reza é povo devedor. Não presta sempre ajoelhado com a cabeça voltada pro chão. E digo mais, eu não acredito em Deus. Não acredito no senhor. Como é que eu vou ter fé? Crê num camarada que de tão covarde não vê o mundo, mandou o filho em lugar dele. Enfrentar o leão, o homem não quis. Oi, posso gravar vocês um pouquinho? E o menino tá me procurando. Só ver? Não, não, faz o seguinte, fica ali que eu vou te gravar um pouco. Pois é, eu tinha esquecido que eu ia pra saber se era. Pode ficar, mocinhas. Fica. Eu posso falar um pouquinho? Eu queria dizer a vocês e o chefe de vocês que minha casa não tá à venda. Tá gravando, moço? Já disse o que eu tinha pra dizer. E vão-se embora, sai daqui. Eu tenho meus pais, tenho meu marido, tudo enterrado ali naquele cemitério ali. Viu? Tem uma filha. Então, eu queremos ficar aqui para sempre ir lá, colocar a vela lá na sepultura dele. Nós não queremos, não queremos. O engenheiro não tem que tirar nós aqui, não. Ele não vai tirar nós daqui, não, de jeito nenhum. Cheguei aqui só eu e a minha mãe. Tive meus filhos tudo aqui. Então, eu me sinto muito bem aqui em Javé, mas eu agora tenho meus filhos, a minha mãe já perdi, meu filho já perdi. Não posso sair daqui, deste lugar. E eu também quero dizer aos engenheiros que nós estamos preparando um dossiê científico que é para nós defender o que é nosso. Não dá. Não dá a gente viver debaixo d'água? Você acha que nós vamos viver debaixo d'água? Nossos mortos vão viver debaixo d'água? Não pode, não. Nós estamos aqui há muito tempo, onde já se viu. E não vou sair daqui. Para morar aonde? Para ir fazer casa aonde? Você não tem casa. Você não tem terra para dar tanta gente que mora aqui em Javé. Como é que você pode tirar a gente daqui? Pode ir embora. Sai no claro, desgraçado!
Seja homem! Se tiver coragem, atire. Vou fazer sua vontade. Calma, filho. Tenha calma. Quieta fora! Quieta fora, que o assunto agora é entre eu desvairado. Calma. Mas deixa comigo. O homem está agitado, o homem está agitado. Calma. Devia botar pra correr essa gente chamando da represa. E quem mais vier, eu não vou deixar a minha casa. Calma, Daniel, por favor. Calma, Daniel, calma, não faz isso, não. Calma, não. Dá isso aí, rapaz, não dá isso aí, não faz isso, não. Calma, por favor. Por favor, não faz isso, não. Não vai, não. Porque tu, uma cheia desta, quem fica aqui? Ninguém. Não, não pode fazer nada. Tendo a gente, não pode fazer. Olha ali, ó. O povo já tá todo indo embora. Onde ele tá indo? Vai pra junto com os parentes que tem por aí. Diz que não vai ficar pra ver a desgraça. Tô indo embora mesmo. Quê? O que é, gente? Que é a igreja? Tá na igreja. Que é que tá não é hora de missa? Anda, meu povo, vamos ver. Cirilo, o santo de Javé. Esse povo só quer ouvir suas divinas palavras. A sua divina orgia. Tu endoitou de vez, foi Bia. Tá vendo que esse homem não tem juízo? Peraí. Calma, peraí, gente. Para de barulho. Calma. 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 Para de falar, gente! Para de falar! Para de falar! Para de falar! Para a boca, bigodeano, pelo amor de Deus! Você teve sua vez, ele teve a vez dele. A senhora, com a sua voz de ser pirata, falou mais do que todo mundo. Deixa ele falar. Deixa ele falar. Bom, desembuche. Fale sem medo, já estamos chegando onde você está indo. Pode falar. Fale devagar, devagar, que você já está desacostumado a falar. Fala. Árvore, árvore. Ele disse árvore. Peraí, vai, não atropela que ele vem vindo. Fale, solta o verbo. A sua vaca, hein? A sua vaca vai se afogar, vai encharcar os chifres até o couro dela estourar. A sua casa vai encher d'água até o topo. Ah, você não sabe de nada? Este homem é louco, ele não sabe de nada. A sua cama vai alagar, a sua rua vai ser um rio só. E depois, o mar. Isso aqui, Bia! Explica, homem! O que tá vendo? Mas eles já estão aqui, Zaqueu. Já botaram os pés no povoado. Pra eles, as ruas é deles, as casas é deles, a cidade é deles, o rio é deles, tudo é deles. Se deixaram vaca, vinho, engraxa. Calma, que o tempo é pouco, mas é tempo. Calma. Então, cadê o livro? Tá aqui. Me dê. Não, ainda não, Zaqueu. Olha, só falta sentar umas duas ou três, não mais que quatro ou cinco páginas. Então vamos ver até onde o senhor escrivinhou. Como quiser. Então, você descansa suas tralhas e logo mais me espere no armazém, que aí eu lhe entrego tudo que eu tenho feito. E olha, gente, se for da vontade de todos, vamos começar a leitura do livro, para que a maioria esteja de conforme e satisfeita. Bendito! À noite lhe esperamos no armazém. Perfeito. Muito bem, eu não disse que o homem era bom da vida. Eu comecei a dançar bem coladinho naquele shopping, bem embaladinho. Eu não podia parar nem um pouquinho. Sim, vem me dar carinho, vem me dar carinho, vem me dar carinho. Se você amou, eu não sei.
calma. Alex, conta você. Aqui eu lembro que Biá mandou. Biá mandou? Foi. E ele, cadê? Não sei não, senhor. Ele mandou entregar isso aqui só em suas mãos. Oh, pedi pra ele deixar eu ver. Não me deixou disso, que só você que podia ver. Que agora, Biá, nessas alturas, olha. Fugiu, tenho certeza. Vem aqui. Vem, Cabrinho. Marquinho. Chega. Tenho a declarar que eu, Antônio Biá, sou gente de cara, dente e nariz pra frente. E mais, bunda calcunda e calcanhar pra trás. Me exonero como escrivão. Estou ausente para manter a mente e o corpo são. Quanto às histórias, tais melhor ficar na boca do povo, porque no papel não há mão que lhe dê razão. Eu sabia que isso aconteceu. Mas que foi agora? Você que ele fugiu mesmo. Foi, olha aí. Olha aí. Foi isso que fugiu. O safado vai acreditar. Olha! O demônio não tá longe. Eu pego o Biá, arrasto o cachorro até aqui, ou ele explica essa afronta diante de nós tudo, ou o couro dele não vai mais ser o mesmo. É isso mesmo. Traga a gente, viu? Traga a gente e vamos todo mundo. É pra pegar e é pra fazer nada. Ainda não pegou. Cadê o Zaqueu? Olha, eu quero ver aquele desgraçado que eu quero quebrar a cara. Pegamos! Pegamos, peraí, mundo! Safado! Fala, omelete cupinho! Vamos juntando, minha gente! Olha, tá ali o sujeito. Vem aqui agora que ele... Eu não podia adivinhar que esse canalha pediu isso fazer uma coisa dela. E agora o nome da questão arrebenta, desgraça. O que a gente tem que fazer é acabar com esse sujeitinho. Não pode continuar mais aí, não. Vamos lá! Vamos tocar o gol! É gol! É gol! Leandro! Juntar todo mundo? Dessa vez você não escapa, desgraçado. Oi, Zaqueu. Só isso que você tem pra me dizer? Só isso que você tem pra dizer pra todo mundo, seu cabra safado? Ó, gente, com todo respeito, mãe. E você lá tem respeito? Você é um salafraio. Um sujeito ordinário, um homem que não merece a companhia de um cão. Você vai sendo o que sempre foi, Antônio Biá. Um sacanageiro. Homem, não me insulte, não. Eu lhe fecho a boca, ordinário. E eu que, depois de tudo, ainda lhe abri a minha casa. Mas isso tem a cara limpa. Você tá pensando o quê, seu traidor? Você vai ter que pagar. Vocês acham que escrever essas histórias vai parar a represa? Não vai, não. E sabe por quê? Porque Javé é só um buraco perdido no oco do mundo. E daí? E daí que Javé nasceu de uma gente guerreira, de Onizirra? Se hoje isso aqui é um lugar miserável... De rua de terra, de gente apocada, ignorante, como eu, como você, estudinho. O que nós somos é só um povinho ignorante que quase não escreve o próprio nome, mas inventa histórias de grandeza para esquecer a vidinha rala, sem futuro nenhum. E vocês acham? Acham mesmo que os homens vão parar a represa e o progresso por um bando de semi-analfabeto? Não vão, não. Isso é fato. É científico. Nas suas ideias, Javé pode não valer muito. O caso é que, sem Javé, Antônio Biá vale menos ainda. E não vale a pena sujar a mão com um filho de mãe perdida desses. Toma seu livro. Ah, é? Estão me dando as costas, é? Eu vou sair de costa também, pra ver vocês sempre. Tá? Ó, oh, a única coisa boa que já vai ter pra mostrar é o caminho de ir embora. Lugar bom pra criar lobisomem. Anfíbios! Povo anfíbio, povo pitu!
É só isso? Isso aqui é o... Acabou-se assim? O tempo passou e o povo de Javé não teve tempo de fazer mais nada. E um dia elas vieram. Elas? Elas quem, de acho? As águas. As águas subiram ligeiro, mas teve gente que teimou até o fim. Espremidos no pé da represa, olhavam sem crer no que os olhos iam vendo. Era como estar se revirando vivo dentro da própria sepultura. Já não presta mais, Bia. Ah, é você? Tô aqui também. Sim. Também não esqueci vocês dois, não. Vocês entram um pouquinho, mas na primeira parte. Como assim, pouquinho? Que primeira parte? Que parte? A parte antiga de Javé, porque agora eu não tô vendo vocês fazerem muita coisa. Parece que estão mais sapeando os outros trabalhando. Né? Peraí. O senhor não tava aqui quando o aguaceiro chegou. Eu puxei sozinho o sino cá pra fora. Sozinho. Tu tava dando era ordem. Os homens estavam carregando. Agora quem mergulhou foi eu e Antero. Eu também, mas eu adoro ajudando, viu, seu Biá? Bota aí no livro, você também. Olha, a senhora vai entrar no capítulo. O DNA da Jarará. Desde então, essa é a história de Javé que se conta, mas que também pode ser lida e relida por essa serra e por essas grotas sem fim. Está assentada em livro, correndo o mundo, para nunca que ser esquecida. É isso e não tem mais que isso. Quem quiser que escreva diferente.